Está sendo de grande satisfação, né? Pelo fato de que estamos aqui envolvidos nesse processo de educação tecnológica. E o EMAC tem contribuído bastante para a sociedade amazonense, e de fato da nossa cidade, Manaus, manauense, em proporcionar cursos de informática de qualidade e de alta excelência. Está tendo assistência jurídica, é psicólogo, odontologia, né? Nem é todo mundo que pode, né? É muito importante quando a gente vê a comunidade se mobilizando para prestar serviços para a própria comunidade. Então aqui são vários serviços, desde serviços de saúde, de beleza, e a Sejus que veio participar também com a parte de identificação e documentação. A engenharia comunitária tem atingido aí vários núcleos, vários bairros carentes, e o IEMAC é apenas um dos muitos que entram como apoiador desse projeto magnífico. E a IEMAC cada vez mais fortifica essa parceria conosco hoje nessa grande ação social em sua sede. E só agradecer e chamar mais parceiros. Quem quiser estar conosco aqui, vamos lá, estamos aqui à disposição e vamos juntos. A gente está aqui representando o IEMAC nessa cerimônia junto à Prefeitura de Manaus, na entrega de mais de 400 certificados, onde vários jovens de várias classes sociais foram qualificados para ingressar ou ser recolocado no mercado de trabalho. O curso ele foi excelente, né? Acrescentou muito no meu currículo profissional e minha perspectiva para o mercado está lá em cima.